E você já ouviu falar que existe um gênero no cinema chamado Coming of Age? O nome em português significa Chegada da Idade, que são os famosos filmes sobre adolescentes. Tão divertidos, né? São aquelas histórias com protagonistas jovens que geralmente aí estão na escola e passam por uma jornada de amadurecimento. E no Ver Mais Indica de hoje, a gente separou quatro filmes que falam sobre essa fase turbulenta da vida, que é a adolescência. Vamos direto para os anos 80, e você que foi adolescente nessa época vai lembrar. Lançado em 1985, o Clube dos Cinco conta a história de um grupo de jovens que, depois de terem causado problemas para a escola, são obrigados a ficar de castigo em um sábado. Apesar de serem pessoas completamente diferentes, enquanto o dia vai passando, eles começam a aceitar uns aos outros, fazem várias confissões e tornam-se grandes amigos. Um dos maiores clássicos do cinema, Clube dos Cinco entrou para a história como um dos filmes que definiu o que era ser adolescente nos anos 80. Por que você fez isso? Eu sabia que você não. The Breakfast Club. Outro clássico, dessa vez da geração que viveu o início dos anos 2000, Meninas Malvadas é uma das comédias mais populares já feitas. Lançado em 2004, ele acompanha uma garota que estudava em casa e tem que sobreviver seu primeiro ano estudando em um colégio de verdade. Logo, ela percebe como o meio escolar pode ser cruel e competitivo, principalmente entre garotas. Cheio de críticas e piadas ácidas, Meninas Malvadas marcou época por trazer debates sobre as relações sociais entre adolescentes sem perder o bom humor. Vencedor de melhor roteiro original no Oscar de 2008, Juno conta a história de uma menina de 16 anos que acidentalmente engravida. Já que não se considera em condições de criar o bebê, ela e sua melhor amiga passam a procurar um casal que possa adotar a criança assim que ela nascer. Sensível, inteligente e muito divertido, Juno é um filme sobre maturidade, escolhas e como pequenos erros podem mudar a vida de pessoas para melhor se as decisões certas forem tomadas. I'm pregnant. Who is the father? It's Polly Bleeker. Polly Bleeker. Lançado este ano, Com Amor, Simon acompanha um menino que está passando por uma fase confusa na escola. Logo, ele começa a se corresponder por e-mail com um amigo que está com os mesmos problemas. Com uma história super simples, mas muito bonita, o filme emociona por mostrar como a relação com os pais e amizades podem te ajudar a passar pelos momentos mais difíceis da fase mais confusa da vida de muita gente, a adolescência. Mensagem no corredor, qual é? Os alunos não podem ficar no Tinder. Só eu que posso. Eu adoro esses filmes.